a serpente Haroldo Bauer. Olha. Ela, essa também faz barulho mesmo sendo pequenininha? Faz, ela, né? Ela emite um som quando se sente ameaçada. Aí, ela... aí agora, deixa eu ver. Ai. Pegou. Chega pra ele, bicho. Pronto, pode parar esse vídeo aí que doeu, velho. Doeu. Você já teve algum acidente grave? Além desse dos 12 anos que você não tinha conhecimento e depois você adquirindo conhecimento ou mais responsabilidade, porque uma criança às vezes não é responsável pelos atos, né? Você sofreu algum acidente e foi picado por uma cobra venenosa? Não, não. Um acidente grave, não. Até mesmo porque depois que eu tive esse acidente quando era criança, eu passei a buscar mais conhecimentos com as serpentes. E eu tenho outros vídeos aí onde eu faço demonstrações com a própria cascavel. Quero ver, vamos ver bastante, bastante, os vídeos são impressionantes. É uma jiboia, já viu? Nesse caso é jiboia também. Uhum. É um animal bastante forte. Um animal desse daí já tá pra dar umas mordidas boas. A gente vai apresentar e mostrar como é que se captura esse animal quando você não tem medo. A diferença de quem tem medo para quem não tem medo. Não, nesse caso, com certeza, se você tocar esse animal, ele vai atacar. São poucos que não tem medo, olha. Ó, ó, ó. Oh. Olha o barulho. Esse barulho que ela faz é mostrando que está estressada comigo. Ó, ó. Vou mostrar ela quando morde também, ela gruda. Ó. Vai morder? Ó. Esse barulho que ela está fazendo, que a câmera está registrando aí, com certeza, é porque o animal está estressado. Ó. Mas não dizem que é uma jiboia? Toda pancada que ela dá. É isso, ela é uma jiboia. Como é que fica quando ela acerta o dente, ó. Mostra aqui, Vinho. Onde esse animal acerta o dente, deixa eu ver. Você dá um zoom. Isso. É onde ela acerta o dente. Na maioria das mordidas, o olha, dente fica grudado. Senta, vai atacando. Vai picar de novo. É. Vai morder. Você tá louco. Ai, meu Deus do céu. É porque, ó, os dentes são voltados. Se eu puxasse a mão aqui, ela feria bastante. Então, vê só, ela morde e fica grudada. Aí, se você puxar o braço de vez, com certeza vai ferir bastante. Mas, ai meu Deus, para, ai. Ela gruda, eu vou levar ela perto da câmera. Você não bate bem, ô Haroldo? Olha isso, ai, ai, ai. Não dizem que a picada da jiboia apodrece a carne? Já ouvi falar isso, isso é verdade, Sérgio? Não, não, isso é lenda, Sérgio. É lenda. É porque senão ele tava sem braço. É, que dizem que dá mancha. Pode deixar, vou devolver o animal pra natureza. Ele vai devolver o animal pra natureza. O animal alimentado, comeu metade da mão dele. Então pode deixar o animal, pode deixar filmando o animal embora, gente. Pode deixar ela seguir. E não inflama, me fala agora, não inflama, não dá nada, você não faz... O que você faz depois de levar essas picadas dessa cobra? Olha, Celso, nada, não acontece nada. Até esses furos que mostrou aí nas imagens, rapidamente cicatrizam. Então, nos meus conhecimentos, a jiboia e salamandra, essas serpentes que atacam aí, o que as pessoas falam que pode apodrecer a carne, pode criar algum edema no local... Pra mim isso é mito, porque comigo nunca aconteceu. E eu sou um cara que tenho mais de 2.000 mordidas dessas serpentes. Eu provocando um animal. Isso aqui não é mordida de serpente? Não, isso foi uma queda de uma motocicleta. O cara fez o favor de abrir a porta de um velho e foi ao chão. Essa aqui fez um estrago. Deixa eu ver o próximo vídeo, deixa eu ver. É um animal que tá em ponto de ataque. Se você chegar aqui, se aproximar desse animal, com certeza vai atacar. Esse é outro então, de boia. Vou ensinar uma forma de você pegar esse animal. Na verdade, é um filhote de jiboia. Elas ficam bem grandes aí. Vai te atacar. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, ó. Ela ataca, ó. Ó, se você chegar próximo a ela, ela vai atacar. Então, o que você faz? No meu caso, você tira aqui a camisa, ó. Deixa eu mostrar aqui. Você tira a sua camisa. Pode tirar a camisa aqui e levar a camisa na frente aqui para que o animal morda a camisa. Quando o animal morder a camisa, ela vai enganchar os dentes, ó. Ó, ela enganchou os dentes. Esse animal enganchou os dentes da camisa. Tá mostrando aí, ela tá, ó. Já enganchou os dentes do você, ó. Ó, pronto. Ela tá dando bota na camisa. Pronto, ela enganchou, enganchou o dente. É só capturar o animal, ó. Pronto. O animal tá capturado. Porque ela tava dando bota na camisa e ela enganchou os dentes. Então, aqui é a forma de eu pegar o animal sem machucar o animal, sem agredir o animal. Ó, pera aí. Na próxima ela vai atacar mais pior. Mas ela não pode pegar. Ai! Quando esse animal ataca, que é ó, o dente dela. Toca na tela aí, gente, pra mostrar. O dente dela solta na pele. Tá mostrando bem aqui. Foca bem aí a tela pra mostrar aqui, ó. Onde ela acertou o dente ficou enfiado na pele. Deixa eu tirar aqui pra você ver, ó. Ó, o dente aqui, ó. Tá filmando o dente? Mostra aqui, ó. Deixa eu botar na unha pra você ver, ó. Ó, ela soltou o dente da mordida. Tá vendo o dente aqui, ó?
Ó, tá filmando o dente? E outra coisa, pode deixar contar, que eu vou botar ela aqui, mas se ela entrar aqui, ela vai embora. Pode deixar filmando aí. Eu devolver ela aqui pra... Muito bem, agora, Sérgio, é isso mesmo? O dente dela pode sair? Sim, e os dentes desses animais são trocas contínuas durante a vida inteira, né? Que nem a gente, que só tem duas dentições. Répteis em geral, cobras, lagartos, jacarés, trocam de dente a vida toda. Que coisa. Agora, ele tem um vídeo, Sérgio. A gente vai colocar agora um vídeo, você manipulando uma cobra coral. É falso ou verdadeira? Tanto falso como verdadeiro. Tenho esses vídeos fazendo essas demonstrações aí. Só que a coral verdadeira, no Brasil, ela está em primeiro lugar em termos de poder na toxina. É um animal de uma toxina... Muito forte. Muito forte. Está em primeiro lugar nesse caso, né? Eu tenho um vídeo aí, eu manuseando o animal na maior tranquilidade, e eu cheguei a descobrir, nas minhas experiências, que a coral verdadeira, ela só vai atacar se você machucar o animal. Você está aqui... normal, aí o animal vem e vai passar por cima do seu pé, e normal, ou próximo ao seu pé, não vai atacar. Aonde a cascavel e jararaca, qualquer movimento que você fizer, ataca. Coral verdadeira, é muito difícil uma coral verdadeira atacar. Eu tanto tenho a demonstração, eu pegando ela na mão e ela não atacar, e depois mostro, usando um pano aí de um sofá, essas napas, né? Aonde o dente dela é muito pequeno e não atravessa. Não atravessa. E eu aperto o animal mostrando, fazendo uma demonstração que esse animal... vai atacar porque eu tô machucando. E assim, eu tenho esse vídeo aí no YouTube mostrando, fazendo a demonstração. Sérgio Rangel, me fala uma coisa. Se alguma pessoa for picada por uma cobra coral, tem soro? Tem o soro, chama-se antielapídico e é produzido por algumas instituições, como o Instituto Ezequiel Dias em Minas e o Instituto Butantan em São Paulo e também em alguns institutos da Amazônia. Mas a produção é muito pequena, Celso, porque a coral tem um dente muito pequeno e uma glândula muito pequena, logo uma quantidade de peçonha é muito pequena, então sempre quando você tem soro de coral, é sempre em baixa quantidade. Agora, eu vi um vídeo de um fã seu, parece do estado de Goiás, ele mandou um vídeo para você falando da coral... tô com uma coral falsa aqui e tal. E quando voltou pra você, você falou assim, olha, essa coral que eu vi aí, quando tem um anel colorido vermelho inteirinho, fora do corpo, é a verdadeira. É isso? Procede, é isso. Sérgio? Não é bem... É meio complexo essa diferenciação entre pessoa e entre... Porque existe mais de 50 espécies de falsas corais e mais de 30 de corais verdadeiras com padrões diferenciados entre cada um. Então foi por isso que você disse que na sua região a verdadeira... Na nossa região só temos dois tipos de cobras corais, falsa coral e a coral verdadeira. Algumas pessoas, alguns leigos, eles atribuem a uma falsa coral, é o filhote da mussurana, onde ela traz três cores, ela é cor de rosa, preto e branco. E poucas pessoas sabem disso, então atribui a uma falsa coral. Mas na nossa região temos aí a coral verdadeira, que traz aí a presença... Onde eu faço as mostras nos meus vídeos, que a coral verdadeira traz a presença do branco. A primeira cor é branco na cabeça da serpente. E se for preta com vermelho, a coral é uma falsa coral. E também a barriguinha branca é o que mostra o animal não representar risco. Você sonha com cobra? Nunca sonhei. Nunca sonhou? Nunca sonhei. E ficou pra mim esses pesadelos, então, porque se eu ver os seus vídeos, eu vou sonhar com cobra, morro de medo de cobra. Qual foi a maior loucura? Pra gente é loucura, pra você pode ser uma aventura. Qual foi a maior aventura que você teve com as serpentes?